Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Lip, você está no LP Gameplay. E se liga só galera, começando aqui um vídeo de Apex Legends, é isso mesmo galera. Abrindo aí com vocês, tá galera, os pacotinhos do Apex galera. A gente vai abrir alguns pacotes aqui, né? Porque como que é, a gente é um jogador free, a gente não compra os pacotes, né? A gente vai abrir os pacotinhos aqui que a gente ganha, né? Conforme a gente aumenta de level, né? Então vamos nessa aí galera. Vamos ver que o bagulho aqui vai ser doido, hein galera. Vou abrir os pacotes aí. Não vou abrir muitos pacotes no vídeo, tá? Já falo. Vou abrir uns 10 pacotes aí. Ai, mas é pouco pacote. Mano, não dá pra abrir muito pacote não, galera. Senão a gente vai fazer um vídeo só, mano. Vamos ver o que que é isso aqui. Ganhamos isso aqui, né? Eu posso visualizar? Deixa eu ver. Gracejo de introdução. Gracejo de eliminação. Metade de criação. É, na verdade isso aqui não é tão bom assim, né? É, galera, porque os pacotes, mano, conforme você vai aumentando de level, pra você subir, mano, demora mais ainda. Naturalmente, óbvio, né, galera? Demora mais ainda pra você subir de level. Então, mano, a gente não vai ter infinitos pacotes não pra abrir, mano. Mas tá, você, vamos ver se a gente ganha uma skin aí, pelo menos. Metade de criação. Isso aqui particularmente, galera, é uma coisa zoada pra você ganhar, né? Não adianta não, galera. Tinha dado um bug no Millennium na gravação, galera. Já voltamos aí. A gente ganhou aqui metais. O que não é muito interessante se você for ver ganhar metal, né? O bagulho da hora ganhar skin, né? Caraca, mano. Ganhamos aí uma fala do Mirage, né? Só tá ganhando isso aqui, mano. Gracejo de eliminação. Ó, ganhou uma skin aí pelo menos de uma arma. Interior desértico. Vamos nessa aí, vamos ver. Vamos nessa, comprando uns pacotinhos aí. Vai vir coisa boa esse pai, hein? Vai vir um baguete roxo. Olha lá. O banner do caçador, né? Do Bloodhound aí. Da hora, certamente eu vou usar, né? Certamente usarei. Um visual épico aí a gente ganhou. Da arma aí. Prova de fogo, metade de criação. Olha, mano, 200 metais foi bom, hein, galera. 200 metais é bom, mano. Aí até que é satisfatório, né? A gente pode comprar alguma skinzinha, né, com esses metais aí. Desbloquear, né? Vamos ver. Ixi, só vai vir tem podre, hein, mano. Nossa. Ganhamos aí da Lifeline, né? Ganhamos aí registro de dados até. Nossa, gracejo de eliminação. Por que que ganha tanto gracejo, mano? Caramba, mano, pra que que ganha tanto gracejo, mano? Isso aqui que é paia, galera, ganhar esses metais aqui, mano. Isso aí é paia total, mano. Isso aí tinha que ganhar uma skin no lugar desses metais aí, mano. Só quando vem 200 que compensa. Caraca, mano. Olha lá, mais metais, caraca, mais uma skin aí. O Rip Scout, né? Que é como fosse uma sniper. Mais de uma arma aí. Se pá é uma 12, né? Mais metais. Vamos ver. Pelo menos a gente vai ficar com bastante metais, né, mano? Só tá vindo isso, né? Vamos ver. Metais sempre vem. Um gracejo do caçador aí. Da caçadora. Não se entrega a dor. Isso aqui é as falas, né? O visual aí também. Da Lifeline, que eu nem uso, né? Eu nem uso. Vamos ver, mais um pacotinho. Caraca, tá fogo, hein, galera. Tá fogo, é, quem joga free, galera, não dá pra ficar abrindo muito pacote não, né, mano. É o pacote que você ganha nos levels mesmo. Uma nova skin do Gibraltar, né? Que eu já tinha uma skin dele. Uma skin aí também da White, né? Essa mulher aqui é doida, hein, meu. Quem sabe jogar com ela, o bagulho estoura. Mais metais de criação, 30 metais. Vamos ver. Eu não espero muitos itens raros não, galera. Como é que a gente tem ainda poucos itens, mano? A gente tem pouca skin. É difícil a gente ganhar alguma coisa de level épico pra cima, né, meu? Só se for na cagada mesmo. Um visual do Caustic, né? Esse cara aqui também é top, hein, galera, pra você jogar. Mas você tem que saber jogar com ele, porque ele é mais lento, né? Metais. Isso aqui, igual eu falei, nada a ver ganhar esse negócio aqui particularmente. Gracejo. Caraca, a gente só vai ganhar gracejo, mano. Eita ferro, hein?
Vamos ver, vamos ver. Agora tá dando zica, hein? Agora tá dando zica no negócio, hein? Caraca, toda vez, mano. É incrível. Um visual aí de uma arminha e pistolinha. Um visual de outra arma aí também. Que era as metralhadoras pesadas, né? Metaizinhos ali. Esse aqui é o penúltimo, hein, galera? É o penúltimo, mano. Vamos ver o que vem aí. É o penúltimo, mano. Mais metais. Nossa, essa arma aqui, pelo amor de Deus, hein, galera. Essa aqui o cara tem que saber jogar com ela, hein. Essa arma aqui, mano. É aquela arma Burst Fire, né. Que, por sinal, era pode ficar automática. Se você ganhar um mod lá, se você conseguir encontrar um mod dela, era ficar automática. Você também só tem que dar sua headshot. Só que o recoil é grande nessa arma aqui, mano. Ainda mais se for ainda de longe, mano. O bagulho é doido, mano. Vamos nessa, hein, galera. O último, hein, galera. Eu não vou abrir todos os pacotes, não, galera. Porque não tem como, mano. Porque imagine, até a gente fazer outro vídeo agora dos pacotes, mano. Eu vou ter que ser, no mínimo, mano, level 24, 25, meu, entendeu? Pra gente ter mais de 10 pacotes. Porque por vídeo eu vou abrir uns 10 pacotes, galera. Porque senão não dá, não, mano. Se eu vou fazer um vídeo pra abrir, tipo, 20 pacotes. Pô, não tem nem como, mano. É um pacote por level que você ganha, mano. Então, level 19... Entendeu? Aí não é, fica inviável, galera. Eu até pensei em abrir mais um, só que não vou abrir mais outro, não, galera. Nossa, o jogo gosta do Gibraltar, mano. Toda vez, mano. Nossa, eu tenho várias skins do Gibraltar. Já tenho 3, meu. Caraca, mano. Esse Gibraltar aqui, galera. Nossa, meu Deus. O negócio aqui tá fogo, hein, meu. Vamos ver os bagulhos que a gente ganhou aqui. Ganhamos até desse camaradinho aqui também, né? Cadê? É, da hora, né, galera? Da hora. Vocês veem que tá tudo desbloqueado, galera. Esse jogo aqui, mano, se o cara não gasta dinheiro pra o maluco abrir as skins, eu posso comprar também, vocês sabem, né? Vocês sabem que eu posso comprar também, né? Vocês sabem disso, né? Ó, meu, deixa eu ver o caçador aqui. Você sabe que eu posso apertar aqui quadrado, né? Ó, eu posso desbloquear por 1.200 pratas, né? Só que aí o bagulho é pique, hein? Na moral aí, galera. Isso aqui é da hora também, ó. Se liga, olha aí. Esse aqui, ó. Esse aqui também é top. Esse aqui também é topzera, mano. As skins é da hora, hein, galera. É lógico, as douradas é as mais top, né? Obviamente. Nem esse inferno eu comprei ainda, galera. Eu preciso de 12 mil, né? Pra comprar ele. Mas olha esse cara, mano. Olha as skins. Olha essa skin, mano. Que doente. Olha. Particularmente a melhor é essa aqui, galera. Se liga só. O voo que não tem como dar zoom, mano. Aí que é paia. Não tem zoom. Deixa eu ver o que é isso aqui. Último suspiro. É, galera. Com isso aqui a gente vai encerrar nosso vídeo, tá? Deixa seu like aí. Se inscreve no canal aí. Porque vira e mexe vai ter um vídeo aí. De Apex Legends, né, meu? Em breve com os highlights também, né? Das kills aí, dos clutches, né? Então é isso, hein, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e... Falou! Tamo junto aí, galera.